Voltamos com Frente a Frente, hoje com a presença do jornalista e escritor Juremir Machado da Silva. Para entrevistá-lo, contamos com os jornalistas Andrei Rosseto, repórter do SBT, Flávio Ilha, correspondente do jornal O Globo, e Alexandre Halbrecht, jornalista do site Jornalismo B. E você pode comentar, curtir e compartilhar a nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com/frenteafrentetv. No bloco anterior, professor, a gente terminou com uma pergunta do Andrei. Andrei, pode retomar? Eu dizia que em relação ao movimento da legalidade, que depois terminou em 60, consequentemente foi para 64, depois toda aquela movimentação que a gente viu histórica no país, os militares, na realidade, nunca engoliram a legalidade, né? O movimento da legalidade, e parte da mídia também não. E eles conspiraram o tempo todo, não foi, Juremir? De 61 até 64, até o... Os militares vinham conspirando desde os anos 50, aliados a alguns civis, como o jornalista Carlos Lacerda, à época do golpe governador da Guanabara, e dono do jornal Tribuna da Imprensa, e um dos que sempre... Conspirou contra Getúlio, conspirou contra Juscelino, conspirou contra o Jango. O Jango começou a incomodar as classes dominantes brasileiras quando ele era ministro do Trabalho e propôs um aumento de 100% no salário mínimo. Aumento que acabou sendo concedido pelo Getúlio, mas custou a cabeça do Jango, que foi demitido. Na época, coronéis do Exército fizeram um abaixo-assinado, um manifesto assinado por eles contra o ministro. Alguns dos que assinaram esse manifesto estarão na conspiração de 61 e estarão na conspiração de 64. Então, foi um acerto de contas que levou mais de 10 anos para acontecer. Mas finalmente aconteceu. Os militares não aceitavam o Jango, porque consideravam, primeiro, que ele tinha muitas simpatias pelos setores de esquerda. Depois, aquilo que nós já falamos, o fato de que ele, de certa maneira, se descolou da sua classe. E, finalmente, o fato de que ele começou, de fato, a fazer reformas, a tomar medidas concretas que contrariavam os interesses das classes dominantes brasileiras. É também preciso dizer que, claro, era uma época muito conturbada, uma época de extremos, uma época, tem que pensar... que Cuba tinha se transformado num país socialista, que os americanos estavam extremamente preocupados com o avanço do comunismo, que estavam realmente, através da Aliança para o Progresso, pressionando a América Latina a se posicionar contra Cuba e a se enfileirar atrás da política norte-americana. Tudo isso conta nesse período, Juremi, mas nada justifica o golpe. Juremi, desculpe interromper o colega. Mas, assim, chamou a atenção de quem cobriu, eu e o André estávamos lá, chamou a atenção de quem cobriu a exumação, a falta de interesse da população de São Borja pelo processo de exumação, pela retomada histórica do caso do Jango. Não tinha pessoas nas ruas, não houve grande interesse da população, diferentemente do velório, do enterro dele em 1976, que levou quase metade da população da cidade para a rua. Tem alguma relação esse fato com a falta de apoio popular também que o Jango teve em 64? A gente falou um pouco do papel da mídia, manipulando opiniões e tal, e vendendo uma história que não era exatamente o que estava ocorrendo, mas também a classe média não apoiou efetivamente o golpe, mas também não fez nada para manter a legalidade. Tem alguma relação o fato dessa retomada histórica não estar mobilizando população também e a falta de apoio que Jango não teve em 64? Olha, assim, eu acredito que o Brasil padece desse problema, assim, falta de memória, desinteresse pelo passado, mesmo que seja um passado tão recente. Então, lá pelas tantas, já estamos voltados para outras coisas. Mas, de toda maneira... Foi emocionante a cerimônia em Brasília de homenagens ao Jango. E isso é um resgate do passado e uma releitura da história que conta muito simbolicamente. Em 76, nós estávamos no momento em que a volta do Jango, mesmo morto, representava um contraponto à ditadura quando as pessoas estavam ansiosas de liberdade. Então, um momento muito especial. Em 64, quando o Jango cai,
O país ficou numa situação muito curiosa. A classe média propriamente dita saiu às ruas em cidades como São Paulo e Rio de Janeiro, nas passeatas da família, com Deus pela liberdade, financiadas de resto pelos americanos. Sim, mas era uma absoluta minoria. A classe média naquela época era uma absoluta minoria. De toda maneira, em termos assim de pessoas nas ruas em cidades como São Paulo, era expressivo. Mas as pesquisas que o Ibope fez na época e que depois foram divulgadas por um professor chamado Antônio Lavareda e agora mais recentemente por um professor da PUC de São Paulo chamado Luiz Antônio Dias, elas são impressionantes. O Jango, quando caiu, tinha em torno de 76% de apoio ao governo dele e às reformas. Mas um apoio silencioso, né? É. Por que essas pessoas não saíram às ruas? Pois é. Talvez porque tenha faltado essa do próprio Jango a determinação de chamar as pessoas para as ruas, uma liderança como o Brizola fez em 61, disse assim, vamos lutar. Isso não teve, porque ele não considerou que fosse adequado ou válido. Então, as pessoas, a não ser que elas saíssem espontaneamente. E eu acho que contou muito, nesse caso, a violenta pressão da mídia. A mídia o tempo inteiro dizendo que não era um golpe, que era a preservação da democracia, que era bom, que era adequado. Faltava um certo componente populista assim, no Jango? Ele foi muito acusado de ser populista. Eu acho que ele não era populista, acho que ele era realmente um trabalhista. O termo populismo foi cunhado para desqualificar, descaracterizar todas as políticas de tentativa de compromisso entre capital e trabalho. Tem que pensar assim, de um lado, esse tipo de política incomodava os marxistas, que achavam que tinha que se pensar capital e trabalho como opostos, como luta de classe, e por outro lado, incomodava as elites, porque elas queriam o trabalho submetido ao capital. E o trabalhismo, historicamente, como derivado da social-democracia, da doutrina social-cristã e até do positivismo, o trabalhismo é um acordo entre capital e trabalho em benefício do trabalho. Então, claro, o rótulo populista é devastador. Eu vejo o Jango como um homem sensível, preocupado com as classes populares, que estava cercado por uma equipe de pessoas da mais alta competência, Celso Furtado, Darcy Ribeiro, Santiago Dantas, Paulo Freire, só gente da mais alta competência. Que queriam mudar o Brasil. Que queriam mudar o Brasil. Que precisava ser mudado. O Brasil não podia continuar como estava. Não era... Não, uma coisa que o Jango fez e que causou queria fazer e que causou um verdadeiro terremoto foi a regulamentação dos aluguéis dos imóveis que estavam desocupados. O Brasil tinha um problema de déficit imobiliário, faltava moradia. E tinha muita casa e apartamento em grandes cidades como Rio de Janeiro e São Paulo fechadas porque os donos queriam cobrar aluguéis extorsivos. E ele resolveu estabelecer um teto. E isso foi considerado como uma medida amplamente, claramente comunista. Essas transformações que o Jango buscava construir no Brasil, como tu mesmo falou, incomodaram as elites, incomodaram as forças armadas, a mídia. Mesmo com um contexto internacional bastante diferente, principalmente o contexto mundial, é possível fazer algum paralelo entre essas reformas de base propostas pelo Jango e algumas reformas que são feitas hoje em alguns países da América Latina e que enfrentam restrições e ataques parecidos, inclusive com tentativas de mudança da Constituição, como o Jango queria? Eu vejo muita semelhança, inclusive no que acontece aqui no Brasil. Toda vez, e foram poucas, em que a esquerda, ou algo que se possa chamar de centro-esquerda, chegou ao poder no Brasil, nós tivemos o mesmo tipo de reação. A direita se organizou e bombardeou, usando o único argumento que encontrou, que foi: a corrupção se instalou no poder. A ideia de que esquerda no poder significa roubalheira. Foi assim com Getúlio em 54. A Tribuna da Imprensa fez uma campanha devastadora dizendo que o governo era amplamente corrupto e que o Getúlio sabia. Foi assim com o Jango em 64. Uma das principais bandeiras era a bandeira contra a corrupção. E tem sido assim com o Lula e com a Dilma. E não que não exista corrupção, mas ela é amplamente hiperdimensionada.
e ela é tratada como se fosse uma novidade. Por exemplo, o Carlos Lacerda, quando governador da Guanabara, ele teve a tentação de renunciar nos anos 60. Por que ele queria renunciar? Ele diz literalmente, eu até vou publicar isso na minha coluna no Correio do Povo dentro de alguns dias, ele diz literalmente que queria renunciar porque não aguentava mais ter que ficar comprando deputados. Então, nenhuma novidade até em termos... Não, nenhuma novidade. Nenhuma novidade. O modus operandi é o mesmo até hoje. O subsecretário americano Thomas Mann, que era o responsável pelos assuntos da América Latina, ele diz literalmente que financiou governadores brasileiros, sete governadores brasileiros, para que adotassem medidas contra o comunismo e em favor da democracia. E no Correio da Manhã, um jornalista chegou a escrever dizendo assim, mas ninguém vai fazer nada em relação a essa denúncia de suborno de governadores? Então, todas essas coisas já estavam lá. Toda vez que reformas populares aparecem e que incomodam as classes dominantes, elas reagem manipulando as classes médias com um discurso moralizador. Não que não se deva moralizar ou que os malfeitos não devam ser combatidos, mas fica aparecendo que antes da chegada das esquerdas ou de centro-esquerda ao poder, havia uma situação de moralidade perfeita e que precisa ser restaurada. E que é falso. E claro, sempre que se diz assim, vamos mexer na Constituição, parece que há uma tentativa de golpe. O Jango, ele não queria mexer ilegalmente na Constituição, ele enviou projetos para o Congresso, ele queria que a Constituição fosse legalmente alterada, o que é possível, se altera a Constituição todo o tempo. Quantas emendas constitucionais temos? Agora, acontece que as emendas que ele queria eram tão nocivas para as classes dominantes, que elas investiram no discurso de que mexer na Constituição seria um golpe. Um historiador também tem o compromisso assim, de fazer algumas análises políticas e tal, né? E eu queria que tu tentasse fazer um exercício assim. O que aconteceria, o que teria acontecido se o Jango não tivesse morrido em 76, tivesse a sua volta autorizada, já que ele não tinha impedimentos legais para voltar ao Brasil, já tinha cumprido os 10 anos de cassação. O que poderia ter acontecido no caso da volta dele? Ele poderia ter sido eleito presidente novamente em caso de uma eleição, porque ele nunca foi eleito presidente, ele sempre foi eleito vice-presidente. Ele teria apoio popular para ser eleito presidente, ele teria apoio político para fazer, para tentar retomar essas reformas, e ele teria, de alguma forma, conseguido conciliar o papel dos militares, que poderiam se retirar, como se retiraram alguns anos depois no processo de anistia? Complementando, se a Frente Ampla tivesse tido sucesso. Uhum. Né? O Jango queria voltar. Sim. Isso é certo. Ele estava fazendo, estava tomando medidas para tentar voltar. Porque a situação dele no Uruguai e na Argentina não era boa. O Uruguai se transformou numa ditadura, a Argentina se transformou numa ditadura, os filhos dele sofreram uma ameaça de sequestro, políticos, amigos dele estavam sendo assassinados, ele queria sair dali. Ele tinha duas possibilidades, ir para a Europa, onde os filhos dele já estavam morando na Inglaterra, mas o que ele queria mesmo era voltar para o Brasil. Mas as tratativas, as sondagens que ele fez, não deram um bom resultado. O general Silvio Frota, que representava a linha dura, chegou a enviar uma espécie assim, de comunicado aos seus subordinados, dizendo o seguinte, se ele entrar no Brasil, tem que ser preso. Então, não havia as condições para ele voltar. O que é que eles temiam? Eles temiam o carisma do Jango, a popularidade do Jango. Bom, se houvesse eleições, o Jango nunca mostrou realmente, claramente, interesse em concorrer novamente. Se ele concorresse, eu acho que ele teria grandes chances de ganhar. Agora, eu não creio que ele estivesse interessado nisso. Mas o que aconteceu foi o conflito entre o pessoal do Ernesto Geisel, da abertura, e o pessoal da linha dura. A linha dura via, numa possível volta do Jango, aquilo que ela menos queria, que era o fim do período ditatorial. Então, era isso que estava pesando. Eu creio que se ele voltasse e concorresse, ele poderia realmente complementar as reformas que ele tinha começado, que no fundo só foram complementadas nos últimos anos. As reformas do Jango, algumas ainda nem terminaram de ser feitas. A reforma agrária está pela metade. Ainda precisa ser concluída. Claro que, em grande medida, ela aconteceu, mas não totalmente.